que isso faleça, se não se faz Pico Paradão com boas condições, eu acho que não se sabe o que é a onda de leste da Palmeira. O melhor dia foi o dia do Flatland, o dia em que saiu a minha foto. O meu maior susto foi nessa surfada. Nessa surfada eu meti uma costela para dentro. Foi um dia que estava aí o Hugo, um amigo nosso, a tirar fotografias, levei com um pico na cabeça, fiquei sem esbarbatanas, sem a prancha, fiquei sem tudo, mesmo lá encostado no Pardão. Tive que vir a ramar sem barbatanas, fiquei mesmo assustado. Pico Pardão. Pai com 2 metrões, 2 metrões e meio, nem quero voltar a lembrar. Há ondas para surf, há ondas para bodyboard. Body surf, eu acho que é uma das formas ainda mais de comunhão com a onda. Como é que é? E muita chuva. As vagas. E ondulação forte. A melhor onda é aquela em frente. Aqui em direto, exclusivo. Temos aqui esta espécie que eu trouxe da África. Nem dá para a esquerda, nem dá para a direita, é em frente. Este é o início da nossa viagem. Ué-oh! Ué-oh!